Neste domingo, estaremos realizando a manutenção técnica de nossos transmissores. Por isso, excepcionalmente neste domingo, não apresentaremos a sessão de gala. Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação para manutenção periódica de nossos equipamentos. Logo estaremos juntos novamente, apresentando Telecursos, 6 horas Globo Rural, 6:30 Bom Dia Pará, 7:30 Bom Dia Brasil, 8:30 Mais Você, 10 horas Bem-Estar, 10:40 Encontro com Fátima Bernardes, meio-dia Jornal Liberal, primeira edição. Meio-dia e 40, Globo Esporte. 1:20, Jornal Hoje. 1:45, Video Show. 2:40, Vale a Pena Ver de Novo, Da Cor do Pecado. 4 horas, Sessão da Tarde. E o filme, E Se Fosse Verdade? 5:40, Globo Notícia. 5:45, Malhação. 6:15, Lado a Lado. 7:10, Jornal Liberal. Segunda edição. 7:30, Jornal Nacional. 8:20, Guerra dos Sexos. 9:10, Salve Jorge. 10:20, Tela Quente. E o filme, O Fim da Escuridão. 12:20, Jornal da Globo. 12:55, Programa do Jô. 14:30, Sessão Brasil.